Excelentíssimo Senhor Presidente da República, Excelentíssimo Senhor Presidente da Assembleia Nacional, Excelentíssimo Senhor Primeiro-Ministro e Chefe do Governo, Excelentíssimo Senhor Presidente do Supremo Tribunal de Justiça, Tribunal Constitucional e do Conselho Superior da Magistratura Judicial, Excelentíssimo Senhor Presidente do Tribunal de Contas, Excelentíssima Senhora Ministra da Justiça, Administração Pública e Assuntos Parlamentares, Excelentíssimo Senhor Procurador-Geral da República, Excelentíssimo Senhor Bastonário da Ordem dos Advogados, Excelentíssimos Senhores Representantes do Corpo Diplomático acreditado em São Tomé e Príncipe, Excelentíssimos Senhores Representantes de Organismos Internacionais e Organizações Não-Governamentais, Excelentíssimos Senhores Juízes Conselheiros, Excelentíssimos Senhores Membros do Conselho Superior da Magistratura Judicial e do Ministério Público, Excelentíssimos Senhores Juízes de Direito, Excelentíssimos Senhores Magistrados do Ministério Público, Excelentíssimos Senhores Advogados, Excelentíssimos Senhores Convidados, Senhoras e Senhores. A cerimónia solene de abertura do ano judicial é a ocasião oportuna para pensar em voz alta no direito e na administração. Darmos início à cerimónia, convido a usar da palavra Excelentíssimo Senhor Bastonário da Ordem dos Advogados, membros dos Conselhos Superiores das Magistraturas Judicial e do Ministério Público, Excelentíssimos Senhores Juízes Conselheiros do Supremo Tribunal de Justiça e do Tribunal Constitucional e Tribunal de Contas, Excelentíssimos Senhores Membros dos Conselhos Superior e Jurisdicional da Ordem dos Advogados de São Tomé e Príncipe, Excelentíssimos Senhores Membros do Corpo Diplomático acreditado em São Tomé, Excelentíssimos Senhores Juízes de Direito do Tribunal da Primeira Instância, Excelentíssimos Senhores Procuradores da República e Procuradores Adjuntos, Excelentíssimos Senhores Representantes das Entidades Civis, Militares e Religiosas, caros colegas advogados e advogados estagiários, Excelentíssimos Senhores Funcionários Judiciais do Ministério Público, Excelências, minhas senhoras e meus senhores. Por tradição, cabe ao bastonário da Ordem dos Advogados de São Tomé e Príncipe dar início à série de discursos proferidos por ocasião da abertura solene do ano judicial, facto que deve ocorrer no início do respectivo ano. Porém, por razões aqui agora que não interessa aludir, ao longo dos últimos anos temos constatado um atraso cada vez maior na realização desta cerimónia, facto que viola a letra da lei que e constitui um exemplo pouco abonatório para o Estado que se arroga de direito, e por esta razão aproveitamos esta sublime ocasião para apelar pelo escrupuloso cumprimento da lei, por forma a servir de exemplo para a sociedade que nos assiste e que escrutina as nossas ações. Diz também a lei que os discursos preferidos nesta cerimónia devem incidir sobre o estado da justiça. Neste contexto, permitam-nos, Excelência, trazer à colação algumas das preocupações que nos mortificam enquanto advogados e operadores judiciários responsáveis por assegurar a defesa dos legítimos direitos e interesses dos cidadãos e das instituições que solicitam os nossos serviços. Entre os anos 2009 e 2012, o nosso ordenamento jurídico penal e o nosso direito positivo viram-se reforçados e renovados com a entrada em vigor dos novos códigos penal e processual penal. Esses diplomas vieram alterar a estrutura do direito penal são-tomense, transformando-a de uma estrutura inquisitória proveniente da Idade Média numa estrutura acusatória moderna típica de um Estado de Direito Democrático. Porém, esse importantíssimo passo que adequa a estrutura do direito penal ao espírito e à letra da Constituição da República não produzirá os efeitos esperados
se não for acompanhado de outras reformas que coloquem os legítimos interesses e direitos dos cidadãos no centro das reflexões em torno da problemática da justiça, o que constitui de per si a razão da existência de todo o Sistema Nacional de Justiça, sistema esse que comporta símbolos que afetam as várias idiosincrasias no seio dos principais operadores judiciários. Retenhamos o exemplo desta sala de audiências, que na sua configuração ordinária permanece imutável, apesar da alteração da estrutura do nosso direito penal, cujo layout foi inspirado nos profundos dogmas medievais, em que por cima de um estrado, ou seja, a um nível superior, instalam-se as magistraturas, simbolantes de um juiz império absoluto, e a um nível inferior os advogados, defensores dos direitos, liberdades e garantias dos cidadãos. Os serviços de apoio, os cidadãos, sejam eles réus ou autores, e o público que acorre às audiências. Excelências, minhas senhoras e meus senhores, é tempo de levar-se a enterrar essa simbologia retrógrada e arcaica. O Estado medieval repressivo, e no seu lugar erigir-se uma sala moderna, como se vê nos países de matriz democrática com que nos identificamos coletivamente, pelo que não esperamos posições adversas, quer dos responsáveis do Supremo Tribunal de Justiça, como do órgão do alto governo da magistratura judicial, pois os tribunais, a par dos nossos escritórios, constituem também nosso local de trabalho e, neste contexto, gostaríamos de nos sentir confortavelmente instalados, até como conditio sine qua non, para a elevação do nosso próprio desempenho. Há precisamente 10 anos, em 2004, a quando da cerimónia similar a esta, no nosso discurso em representação dos advogados, então inscritos junto do Conselho Superior Judiciário, regozijámo-nos com a decisão sábia da então Presidente do Supremo Tribunal de Justiça, que concedeu aos advogados uma sala de trabalho, local onde os mesmos pudessem conferenciar com os seus constituintes, elaborar requerimentos urgentes, etc., etc. Porém, ao longo do percurso, os advogados foram desapossados da referida sala e, desde alguns anos a esta parte, vivem a triste realidade de deambularem pelos corredores sem qualquer hipótese de desenvolverem com os seus clientes uma conversação com o mínimo de privacidade, como é desejável. Mas não é apenas o trabalho dos advogados e os legítimos interesses e direitos das partes os prejudicados com os efeitos dessa falta de privacidade e, em certa medida, da promiscuidade que se gera pelos corredores deste edifício. Em grande medida, a coabitação entre os vários níveis de jurisdição num espaço tão exíguo também cria constrangimentos maiores, chegando a pôr em causa os princípios sacrossantos dos processos. Dos vários níveis de jurisdição, sem influências mútuas, não nos parece má ideia a transferência dos tribunais superiores, quero-me referir ao Supremo Tribunal de Justiça, na sua veste pura e na veste Tribunal Constitucional, para um edifício autónomo, já que os custos dos efeitos perniciosos advindos dessa coabitação são manifestamente superiores para a Justiça do que aqueles que serão necessários para custear as eventuais despesas com arrendamentos de imóveis que garantam a instalação condigna desses órgãos. Excelências, minhas senhoras e meus senhores, às semelhanças de outras organizações inseridas no território nacional, a Ordem dos Advogados de São Tomé e Príncipe tem pela frente a árdua tarefa de reforçar a sua organização interna, de garantir que os seus membros estejam à altura de cumprir os deveres que lhes foram estatutariamente acometidos. Sendo uma organização socioprofissional a quem foi reconhecida utilidade pública à nascença, a Ordem dos Advogados de São Tomé e Príncipe bebe a sua legitimidade da lei que a instituiu
e que lhe confere competências típicas do exercício do poder, público derivado, sendo a outorga de títulos profissionais e o cancelamento dos mesmos, exemplos do exercício desse poder delegado pelo Estado. Essa condição agrega à Ordem dos Advogados de São Tomé e Príncipe responsabilidades acrescidas, não só relativamente à função de regulação e disciplinadora das atividades dos seus membros, mas também a função de formá-los e dotá-los das competências necessárias e suficientes com vista a garantir o bom exercício das suas funções e, por via disso, assegurar aos cidadãos a defesa eficaz e eficiente dos seus legítimos direitos e interesses. Para isso, necessário se torna que se proceda a um reforço substancial dos meios financeiros que são anualmente colocados à disposição da Ordem para o seu funcionamento, sendo certo que, para além dos custos que advenhem da gestão corrente da nossa organização, existem também custos outros já projetados que deverão suportar a realização das obras de restauração da sede da OASTP, cita em amparo segundo. Com efeito, trata-se de um edifício de estilo casa colonial que merece ser recuperado e ocupado pela Ordem quanto antes para o livrar das tentativas de invasão e de vandalismo. Neste contexto, aproveitamos esta singular ocasião para apelar às autoridades públicas e privadas aqui presentes no sentido de se solidarizarem com a nossa causa e contribuírem para a remoção paulatina das nossas principais dificuldades e pontos de estrangulamento. A restauração do edifício sede iria dotar a Ordem dos Advogados de São Tomé e Príncipe de condições para albergar o seu próprio centro de formação, espaços para conferências, biblioteca e, quiçá, um pequeno museu do advogado. O nosso combate pela elevação da grandeza do exercício da profissão passa também pela introdução de fatores de equilíbrio relativamente ao volume de investimento público que vem sendo efetuado para a formação dos vários operadores judiciários no país, já que constata-se a existência de uma discrepância abismal entre o volume de investimentos efetuados para a formação dos magistrados e dos funcionários de justiça e aquele que não se tem gasto com a formação dos advogados. É subejamente sabido que a justiça assenta-se em três pilares essenciais: a magistratura do Ministério Público, a magistratura judicial e a advocacia. O equilíbrio funcional dessa tríplice panóplia é o garante do funcionamento da justiça num Estado de Direito. Ele é muito mais alargado e os malefícios da sua ineficácia afetam com igual intensidade os direitos, liberdades e garantias dos cidadãos constitucionalmente consagrados. O Sistema Nacional de Justiça contempla, além do Judiciário, os serviços de crescimento demográfico. Ora, não nos parece minimamente razoável que esses serviços continuem centralizados e confinados quando os níveis da demanda pública são cada vez mais elevados. Foram desenvolvidas aplicações informáticas para a informatização do processo de emissão do bilhete de identidade e dos certificados de registro criminal, bem como do controlo processual das conservatórias. A implementação dessas aplicações teria garantido ao sistema judiciário o fornecimento de dados para constituir o perfil do arguído, bem como avaliar a sua situação patrimonial. Excelências, minhas senhoras e meus senhores, não é normal que se demore meses para elaborar uma sentença, um acórdão, semanas seguidas para se lavrarem despachos intercalares. O cumprimento dos prazos processuais por todos os operadores judiciários levaria certamente ao aumento da celeridade processual. Mais de 30 dias, os participantes foram unânimes em defender a necessidade de se prosseguir com a reforma da justiça. O país reúne quase todas as condições para que a reforma do setor da justiça se faça com sucesso. Não cremos que o atual modelo de inspetor singular dê bons resultados. Estamos convencidos de que a opção por um órgão colegial, dividido em inspetores e classificadores, seria uma opção mais realista para São Tomé e Príncipe
ilustres advogados, solicitadores judiciais, senhores membros do corpo diplomático com representações no país, excelentíssimo senhor representante, antes de mais, permita-me apresentar as minhas cordiais saudações a todos que se encontram presentes nessa sala para testemunhar esta cerimónia solene de abertura do ano judicial. Estou ciente que o legislador, ao prever no artigo 11º da Lei de Base do Sistema Judiciário a realização anual desta cerimónia, elegeu-a enquanto momento singular com a finalidade de se debater de forma exaustiva o estado da justiça, pautando por reflexões conjuntas sobre o desempenho do sistema, sem aliar abordagens sobre os entraves eventualmente encontrados e discutir as possíveis soluções ou alternativas de modo a contar com um sistema funcional e imparcial, salvaguardando assim as aspirações do cidadão enquanto beneficiário direto da prestação. Daí que este exercício revela-se crucial e pertinente, sobretudo se for feito de forma objetiva, para que os diagnósticos identificados possam ser merecedores de intervenções acertadas no futuro e daí se ultrapassar as barreiras que imperam a concretização do direito ao acesso aos tribunais e a realização de uma justiça material isenta e no prazo razoável. Se não forem concretizados tais esforços ou sintonias, passando por uma articulação necessária e profissional entre todos os operadores que intervêm ao nível da investigação, dificilmente podemos augurar um bom desempenho, sobretudo para os processos em que hajam diligências a serem cumpridas fora do país. Ainda ao nível interno, vai ser desencadeado expedientes para haver maior controle do Ministério Público em relação às intervenções da Polícia de Investigação Criminal, no que se refere à delegação de poderes, já que a direção do processo cabe sempre ao magistrado do Ministério Público, de modo a agilizar os referidos autos. Apesar das responsabilidades e especificidades de intervenção dos magistrados do Ministério Público dos Tribunais, não deve ressaltar dúvidas de que ninguém estará acima da lei, sendo que a justiça deve ser aplicada a todos os cidadãos sem exceção, incluindo magistrados, deputados, todos aqueles que são detentores de cargos públicos, para que qualquer infração praticada deva merecer uma resposta do sistema, de modo que se afaste suspeições sobre eventual corporativismo. Não devemos ficar impávidos ao controle do desempenho dos magistrados, revelando-se inadiável a inspeção, enquanto uma das ferramentas para aferir legitimação às intervenções dos magistrados e funcionários que intervêm nos processos. Nesse sentido, o Ministério Público também vai iniciar este ano inspeções aos seus magistrados e funcionários, de modo a avaliar o nível de prestação dos mesmos, sendo que apenas com uma inspeção funcional e adequada podemos identificar as dificuldades de intervenções, fazendo alterações para ultrapassar as barreiras que contribuem para a morosidade processual. Para isso, recorreremos, se necessário, à cooperação com instituições homólogas, de forma a pôr em disposição seus magistrados. A este propósito, já foram nomeados a inspetora e um secretário para o serviço da inspeção, sendo que, no ano passado, os mesmos beneficiaram de uma formação em Portugal, orientada pela Procuradoria-Geral daquele país. Por impulso de constrangimentos vários, a nível da falta de meios financeiros para suportar as despesas inerentes ao funcionamento do Conselho Superior do Ministério Público, este órgão só em finais deste mês irá se reunir para agendar a referida inspeção. Ainda ao nível internacional, a Procuradoria-Geral da República tem desencadeado vários contactos com vista a permitir, através de parcerias, a assistência técnica necessária para melhorar as suas condições de trabalho, quer através de apoios com meios materiais ou para a capacitação dos seus quadros, de modo a que esta tarefa não fique apenas subjugada ao Governo. Por conseguinte, encontrou sensibilidade dos escritórios das Nações Unidas para o Crime e a Droga, localizado em Viena, Áustria, relativamente a algumas ações identificadas. Nesse sentido, atendendo às aspirações relativamente ao desenvolvimento de um projeto de base de dados para a gestão processual, aquele escritório financiou a ida, em finais de fevereiro último, de uma delegação santomense, composta pelo venerando Presidente do Supremo Tribunal de Justiça, a Ministra da Justiça e o próprio Procurador-Geral da República, a República de Timor-Leste, onde
o sistema de justiça foi beneficiado com um projeto semelhante apoiado pelo sistema de Nações Unidas. Nesse momento, encontra-se em curso um processo de articulação necessária com o Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento, Escritórios das Nações Unidas para o Crime e a Droga, de forma a tornar possível a vinda de equipas de consultores da República Democrática de São Tomé e Príncipe para recolherem as necessidades das nossas instituições, daí se elaborar um termo de referência enquanto documento matriz para a implementação de todo o projeto de gestão integrada de dados. Tal termo de referência revela-se fundamental para se dimensionar o referido projeto, tanto com relação à concepção do programa, como sua manutenção, de modo a tornar transparente a produção de dados estatísticos sobre o desempenho, evitando atropelos diversos com empresas responsáveis pela tecnologia de informação no que se refere às suas obrigações no futuro, tanto em relação à transferência de tecnologia como à formação e manutenção do sistema. Porém, as vantagens que advirão de tal projeto revelar-se-ão elevadas, incluindo a possibilidade de produção de estatística sobre a produtividade de magistrados e funcionários, o volume de processos recebidos, queixas, denúncias, número de autos que são remetidos a outras instituições, como órgãos da polícia e os tribunais, tornando o sistema mais transparente. Nesse sentido, será possível com precisão se promover a suspensão provisória do processo, já que, com base naquela ferramenta, será possível também saber se tal arguido possui ou não antecedentes criminais ou um processo pendente. Além disso, com a iniciativa da Procuradoria-Geral da República, em parceria com os Escritórios das Nações Unidas para o Crime e a Droga, o UNODC, e o Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento, em São Tomé, foi realizado no país uma formação sobre a investigação dos crimes financeiros, máximo branqueamento de capitais. Essa ação de formação revelou-se pertinente, porquanto, por um lado, reuniu magistrados do Ministério Público, juízes, funcionários dos bancos comerciais e da supervisão bancária do Banco Central, da Polícia de Investigação Criminal, Polícia Fiscal, incidindo sobre a técnica de recolha de elementos quando se está perante uma operação suspeita. Por seu lado, revelou-se positiva relativamente à coordenação de investigações entre autoridades nacionais e estrangeiras, sem aliar as medidas preventivas que decorrem dos instrumentos internacionais, como recomendações do Grupo de Ação Financeira Internacional, que inspiraram a última alteração do regime de branqueamento de capitais, a Lei 8 para 2013. A qualidade daquela formação foi comentada por quase todos que se estiveram envolvidos, tendo em atenção a vastidão da exposição dos consultores e as interações sobre os meandros da investigação, passando por abordagens sobre a realidade do ordenamento jurídico santomense, pelo que se espera dos participantes, não só o domínio da legislação e conteúdos expostos, como igualmente maior sintonia entre aqueles que vinham das instituições representadas, visando a prevenção e o combate ao branqueamento de capitais, de forma que o país não integre no futuro listas negras de organizações internacionais. Até porque as consequências que daí advirão influenciarão a todos, sobretudo quando não são canalizados por aqueles motivos financiamentos para os projetos inscritos no Orçamento Geral do Estado. Além disso, com o período de eleições que se aproxima, deve haver igualmente maior articulação entre as autoridades judiciárias, de modo que se possa debelar a corrupção eleitoral, também designada de bem, devendo seus agentes identificados e responsabilizados. No mesmo sentido, os financiamentos de campanhas deverão ser objeto de investigações para que os fundos provenientes de atividades ilícitas não possam ser detectados e, neste caso, ou sejam detectados, congelados e perdidos a favor do Estado. Ainda relativamente ao reforço das capacidades de intervenção da Procuradoria-Geral, realizou-se em finais de 2013 formação contínua a todos os seus funcionários nas áreas penal, processual penal, laboral, a ética e deontologia, de forma a elevar os conhecimentos naquelas áreas, sendo que esta foi uma iniciativa inovadora. Apesar das dificuldades inerentes à investigação dos crimes económicos financeiros, com os constrangimentos já referidos atrás, foram desencadeados procedimentos criminais que desembocaram em acusações contra individualidades, tais como atos responsáveis da Direção de Pescas, para a Televisão, Santomense e outros referentes ao Instituto de Habitação por uso indevido de fundos públicos. Encontram-se em curso vários outros processos contra titulares de cargos políticos, sendo que várias pessoas têm estado a ser ouvidas no Ministério Público, encontrando-se em curso diligências fora do país,
tanto em relação à corrupção, peculato, branqueamento de capitais ou desaparecimento de documentos de Estado, pelo que seguirão outras decisões semelhantes. No ano passado, foram instaurados procedimento cautelar e respectiva ação para a defesa do ambiente relativamente às intervenções da Sociedade Agripalma, tendo merecido o despacho favorável do Tribunal, pelo que não deve ressaltar dúvidas de que essa instituição estará sempre atenta a agir preventivamente ou a posteriori, visando impedir e responsabilizar todos aqueles que põem em causa aquele bem jurídico. Enfim, apesar da vastidão das intervenções, espera-se que com as medidas de controle da produtividade, como a contingentação de despachos finais, inspeções conciliadas com a melhoria no desempenho das polícias e condições de trabalho, se possa aumentar significativamente o nível de prestação desta instituição, melhorando assim a qualidade que é prestada ao público e em todo o território nacional. Daí que não deve ser ignorado a região autónoma de Príncipe, como foi referido pelo bastonário da Ordem dos Advogados, onde, apesar do Conselho Superior do Ministério Público, neste caso, irá augurar uma solução urgente, pelo que esta intervenção também não pode ser feita isoladamente, mas deve ser articulada com outras instituições visando a presença dos magistrados com condições compatíveis na região para dizerem o direito, acrescido assim de um serviço prisional à medida, acompanhado de agentes de polícia que auxiliem a investigação. Nesta senda, durante o ano de 2013, foram acusados 170 processos, sendo que foram produzidos 162 despachos de arquivamento. Foram intentados 60 ações de regulação de disciplina paternal, 210 processos visando a cobrança de impostos de justiça, custas e indemnizações, 391 atendimentos ao público que resultaram na arrecadação de 53.340.000 dólares a favor dos menores. Muito obrigado e bom resto do dia para todos. Senhor Presidente da República, Excelência, Senhor Presidente da Assembleia Nacional, Excelência, Senhor Primeiro-Ministro Chefe de Governo, Excelência, Senhor Presidente do Tribunal de Contas, Excelência, Senhora Ministra da Justiça, Excelência, Senhor Procurador-Geral da República, Excelência, Senhor Bastonário da Ordem dos Advogados, Excelência, Senhoras e Senhores Membros do Conselho Superior das Magistraturas Judiciais e do Ministério Público, Senhor Chefe do Estado-Maior-General das Forças Armadas, Senhor Comandante-Geral da Polícia Nacional, Senhoras e Senhores Juízes Conselheiros do Supremo Tribunal de Justiça, do Tribunal Constitucional e do Tribunal de Contas, e demais magistrados judiciais e do Ministério Público, senhoras e senhores representantes do Corpo Diplomático e das organizações internacionais acreditadas em São Tomé e Príncipe, senhores magistrados do Tribunal e da Procuradoria Militar, senhores funcionários judiciais e do Ministério Público, senhora diretora da PIC e demais diretores e funcionários dos setores públicos e privados, distintos convidados, senhoras e senhores, excelências. Ao intervir nesta sessão pela primeira vez como Presidente do Supremo Tribunal de Justiça, do Tribunal Constitucional e do Conselho Superior dos Magistrados Judiciais, faço questão de lembrar que estou nesta tribuna em consequência do resultado da eleição realizada no dia 24 de outubro de 2013, que deu causa à minha investidura no cargo em 30 de abril do mesmo ano. Por isso, não posso deixar de manifestar quão honrado me sinto e agradeço uma vez mais, em primeiro lugar, a Deus pela iluminação e, em segundo, aos colegas juízes conselheiros que me elegeram, confiando-me esta grande e espinhosa missão. Daí que, ao iniciar a minha intervenção, permitam-me, antes de mais, pelo privilégio que tenho, para, em nome de todos os magistrados e funcionários judiciais e administrativos,
dos Tribunais Judiciais e do Tribunal Constitucional, agradecer a Sua Excelência, o Presidente da República, pela presença e participação nesta cerimónia solene de abertura do ano judicial 2014, o que faço de modo muito especial, porque honrar-nos com a presidência da mesma nos termos da lei, subsidia-lhe de elevado patrocínio e inestimável valor. Do mesmo modo, realço e agradeço a presença dos demais representantes dos outros órgãos de soberania, assim como dos ilustres convidados que se dignaram atender ao nosso convite. A cerimónia de abertura do ano judicial é, em todos os Estados modernos, qual São Tomé e Príncipe não foge à regra, palco privilegiado para se refletir de forma pública e desapaixonada sobre o estado da justiça, da organização e funcionamento do sistema judiciário como um dos pilares do Estado de Direito Democrático, apresentar em síntese a movimentação processual no ano transato e falar dos problemas e das dificuldades impeditivas ao melhor funcionamento dos tribunais, assim como das medidas que devam ser incrementadas para os ultrapassar, sempre na expectativa de juntos podermos encontrar as soluções adequadas para o melhoramento das condições de trabalho, visando uma melhor realização da justiça. Por esta ocasião, apraz-me apresentar em livre e simples e breve síntese o movimento de processos nos tribunais judiciais fornecidos pelo Serviço de Expensão Judicial da seguinte maneira. Do ano 2012 para 2013, transitou um total de 5.897 processos, dos quais 72 recursos diversos, 2.786 cíveis, 2.989 penais, incluindo os de instrução criminal, e 50 de execução de pena. Em 2013, entraram 1.023 processos, dos quais 564 cíveis e 459 penais. Somando os transitados aos entrados, o movimento em 2013 atingiu o total de 6.912 processos. Da totalidade dos processos movimentados em 2013, resultaram 7.289 despachos, 5.130 mandatos registados, 1.808 ofícios registados, 2.104 findos por sentenças e acórdãos, 62 devolvidos por motivos diversos, 131 arguidos sancionados, 27 presos preventivos e 1.126 processos por despachar, ou seja, pendentes. E, para o conhecimento das vossas excelências, segundo dados recolhidos, não existem, de momento, presos em prisão preventiva fora do prazo legal. Excelências, perante os problemas e dificuldades generalizadas que assolam os tribunais e todos os outros órgãos operadores judiciários, sinto-me no dever de sublinhar perante todos, de forma clara e aberta, que a justiça em São Tomé e Príncipe é, infelizmente, a possível, urgindo da parte de todos os intervenientes, esforços redobrados no sentido de inverter a situação de penúria orçamental com repercussões objetivas, reais e diretas na realização da justiça, com consequência também diretas e objetivas na lentidão ou morosidade processual, ponto-chave à crise da justiça. Porque este é o palco privilegiado para se falar da justiça, urge dizer que o fenómeno morosidade processual tem a ver com vários fatores de natureza endógena e exógena, tais como a complexidade do ordenamento jurídico atualmente em vigor, com destaque aos códigos de processos penal, civil e administrativo, excesso número de processos distribuídos aos juízes, sobretudo na primeira instância,
escasso meio financeiro para aquisição de insumos diversos de funcionamento, falta de formação e capacitação permanente dos magistrados e funcionários judiciais, inobservância dos prazos processuais por parte de certos juízes, incumprimento dos deveres processuais por parte da maioria dos funcionários judiciais, desmotivação por falta de condições de trabalho e outras, fraca inércia processual por parte dos sujeitos processuais e seus mandatários, excessivo número de articulados nas peças processuais para dizer o que pode ser dito em poucas linhas, abandono súbito e dos constituintes pelos seus mandatários, fraca inércia ou experiência advocatícia de certos advogados, impossibilidade da conclusão da instrução criminal em tempo útil, etc., etc. Numa sociedade democraticamente organizada, onde as leis têm um papel preponderante, o recurso aos tribunais é um direito fundamental, como a última via de resolução de conflitos, por isso, verifica-se cada vez mais a aderência do cidadão comum à justiça, embora ainda persista e predomine desconfiança perante alguns aspectos ligados à morosidade processual registada, sobretudo nos processos cíveis. Os desafios atuais da justiça em São Tomé e Príncipe são grandes e muitos. Por isso, é exigido de todos os operadores judiciários, sem exceção, firmeza, determinação e brio na forma de atuar e de tomar decisões, porque só por essa via estarão em condições de oferecer aos cidadãos uma melhor e mais próxima, uma melhor justiça e mais próxima possível da desejada. Olhando o panorama geral que nos envolve neste papel em que hoje me encontro aqui, aproveito para deixar expressa uma expectativa que se renova a cada dia que passa. Refiro-me à crescente necessidade de reforma do setor de justiça, que tanto se tem propalado nos últimos tempos, com particular incidência para o ano 2013, até os dias de hoje, infelizmente, por não se ter registado qualquer ação ou atenção especial à justiça como setor prioritário, se tivermos em conta os vários discursos feitos por diversos atores políticos do país, em diversas ocasiões, em torno da mesma, com a única recordação das magistraturas verem-se assombradas pela apresentação súbita e sorrateira de uma proposta de lei para a criação do Conselho Nacional de Justiça, jamais vista e imaginada em parte alguma do mundo onde opera o Estado de Direito Democrático. A gritante urgência com que tem reclamada a reforma do setor da justiça deveria fazer dela prioridade real, espelhada no Orçamento Geral do Estado para o ano econômico de 2014, no que tange aos tribunais, o que na verdade não se verificou, visto que estes continuam a ter um orçamento bastante exíguo, sem qualquer margem para o equilíbrio da gestão orçamental. Basta vermos a verba duodecimal dos tribunais como passo a espelhar. Material de consumo de secretaria, 10.833.333 dobras e 33 cêntimos. Combustível e lubrificante, 59.738.100 dobras. Material de consumo corrente especializado, 6.666.066 dobras e 67 cêntimos. Material de transporte e conservação, 4.166.666 dobras e 67 cêntimos. Outros bens não duradouros, 2 milhões de dobras. Serviços de manutenção e conservação, 6.200.000 dobras. Serviços de informática, 4.166.666 dobras e 67 cêntimos. Representação dos serviços, 4.166.666 dobras e 67 cêntimos. Outros serviços,
4.166.666 dobras, 67 cêntimos. Despesas correntes diversas, 5 milhões de dobras. Subsídio de comunicação, 50 milhões e 500 mil dobras. Fundo Maneio, 5 milhões de dobras. Este é o cenário orçamentário real dos tribunais judiciais, infelizmente, para cada mês, que tem como verba anual para despesa com deslocação de todos os juízes e funcionários ao exterior 300 milhões de dobras, correspondentes a 12 mil e tal euros. Por isso, a única forma que teve para funcionar e atender às necessidades emergentes ao longo dos últimos tempos foi contrair dívidas, e que hoje vê-se a braços para as amortizar. Constam a aquisição de alguns equipamentos de secretaria, equipamentos informáticos, aquisição de uma viatura para apoios judiciários e administrativos, pagamento de diversas senhas de presença acumuladas aos membros dos Conselhos Superior e de Administração dos Tribunais, despesas com deslocação e missões oficiais ao exterior do país e outros. Sob capa de reforma de justiça, assistimos e ouvimos pronunciamentos inadequados, desrespeitosos e suspeitos, muitas vezes sem qualquer sentido de humanidade, totalmente fora da ética e da moral sobre os tribunais e seus magistrados, por pessoas supostamente entendidas na matéria e corresponsáveis pela direção da justiça. A respeito, basta lembrarmos os tristes episódios ocorridos nos vários debates e entrevistas radiofónicos e televisivos havidos sobre a justiça até os dias de hoje, com destaque para a tentativa de defesa da bizarra proposta de lei para a criação do Conselho Nacional de Justiça e não só, protagonizados por advogados, com realce aos pronunciamentos da antiga bastonária, cujos dizeres revelavam, de algum modo, incitação da população ao linchamento dos juízes e em clara demonstração da carga de ódio e rancor nutridos contra os magistrados judiciais, o que, de certo modo, mudou e causou alguma crispação evitável no relacionamento entre os tribunais e a ordem dos advogados. Daí que faço um apelo ao atual bastonário da ordem dos advogados para juntos ensaiarmos uma nova forma de relação entre a magistratura judicial e a ordem dos advogados, com elegância e na base do respeito mútuo. Também, a propósito da reforma da justiça, há pessoas achadas sérias e com conhecimento na área do direito e em vários outros domínios, falar de coisas que afinal não sabem ou fingem não saber, apenas para denigrirem a imagem dos tribunais judiciais e o bom nome dos juízes que neles dizem o direito e ditam a justiça, chegando a intimidar e desmotivar os investidores estrangeiros, os operadores económicos e os parceiros de desenvolvimento de São Tomé e Príncipe, sob alegações de que a justiça santomense desestimula o investimento estrangeiro, o que, no meu entender, não passa de uma farsa para escamotearem as suas próprias incapacidades de fazer melhor nas áreas de intervenção a que estão inseridos e que lhes foram confiados os respectivos exercícios. Não será que o que, na verdade, poderá desestimular o investimento em São Tomé e Príncipe, sobretudo estrangeiro, é a instabilidade política de algum modo verificada? É o problema da concorrência desleal? É a falta de incentivos ao investimento estrangeiro? É a falta de honestidade por parte de certos parceiros nacionais com que os mesmos se associam? É o deficiente serviço jurídico prestado a esses investidores? É a forma desrespeitosa e agressiva com que têm se referido sobre os tribunais, sobre a justiça e sobre os juízes? Por isso, lanço aqui desafios seguintes. Que nos digam que projetos de desenvolvimento, acordos ou memorandos de financiamento para com a República Democrática de São Tomé e Príncipe não foram assinados por causa do Estado da Justiça santomense. Em que país onde funciona o Estado de Direito Democrático, e particularmente países de comunidades a que São Tomé e Príncipe é membro, não há problemas de justiça,
por causa de certas decisões tomadas e com as quais não se conformam os seus destinatários, ou em que não se registra morosidade processual por várias razões. Em que país democrático do mundo não se recorre das decisões judiciais, até mesmo para impedir a efetivação dessas decisões, fazendo arrastar até a exaustão o término dos processos? Se os recursos das decisões judiciais são sinônimo de incompetência de juízes, que as ditam como se pretende fazer crer, ou constituem esses recursos o direito de impugnação, consagrado nos respectivos diplomas legais, em que país do mundo se opera o Estado de Direito Democrático, existem tribunais com carências orçamentais e condições precárias semelhantes aos de Santo Tomé e Príncipe? Em que país democrático do mundo os tribunais não julgam tudo e todos e os juízes são nomeados por voto popular? Não pretendo ver imunizados os tribunais e os seus magistrados da crítica, sobretudo quando elas afiguram como um dos apanágios do Estado de Direito Democrático, consubstanciado na liberdade de expressão e de pensamento. Entretanto, penso que as críticas e as reclamações por esta via, para serem bem-vindas, devem basear-se em fundamentos justos e moderados, de modo a servir de inspiração para o aperfeiçoamento das intervenções dos juízes no futuro, voltadas à correção do que é necessário e não de forma virada apenas para lançar suspeitas e fomentar o discreto desnecessário e que de nada servem. Ouve-se dizer que para que os tribunais tenham um melhor orçamento e, consequentemente, melhores condições de trabalho, com vista a realizar melhor a justiça, é preciso dar-se início de qualquer jeito e maneira à reforma do setor da justiça, ou ainda à necessidade de se realizar mais um debate nacional sobre a justiça. E pergunto o seguinte: por que mais um debate nacional sobre a justiça e que objetivo cumprirá esse debate, quando os problemas da justiça em Santo Tomé e Príncipe já estão devidamente identificados? Se tivermos em conta a realização do Fórum apelidado de Estados Gerais da Justiça, realizado em 1995, e recentemente o Encontro Nacional de Justiça, com a participação e envolvimento de todos os operadores judiciários, cujo relatório, integrando as conclusões e recomendações, é de conhecimento de todos, e, mais ainda, recentemente, o Programa da Reforma do Setor da Justiça, elaborado por uma consultora internacional de renome, devidamente paga pelo PNUD. Quem tirará proveito de mais um debate nacional sobre a justiça? Será que todos estes trabalhos não servem para nada, não são atuais ou não satisfazem a vontade dos proponentes ou pretendentes do novo debate? Ou é puro capricho estratégico sob interesses inconfessos? Como pretender atirar para as calingas gregas todos esses trabalhos, quando os mesmos nem sequer foram testados à implementação para se aferir da sua importância e eficácia? Sei, e todos sabem, por não ser novidade para ninguém, que quando se fala hoje da reforma de justiça, como se fosse uma varinha mágica que mudaria e melhoraria tudo num segundo ou num estalar de dedos, quer-se falar essencialmente da expansão judicial mediante a avaliação dos magistrados, incluindo do Presidente do Supremo Tribunal de Justiça e do Procurador-Geral da República, por mãos políticas. Porque, no entendimento de certas pessoas, esta é a única via para tirarem dos tribunais juízes de que não gostem ou não queiram ver na magistratura, por motivos desconhecidos, e talvez por essa via conseguirem entrar para os tribunais pela janela, já que não se sentem capacitados para participar nos concursos para nomeação de juízes. A expansão judicial é incontornável, necessária, e ninguém tem dúvida disto, sendo uma matéria especialmente regulada pelos termos dos estatutos dos magistrados judiciais, não podendo ser a belo prazer de interesses inconfessos. Por isso, o Conselho Superior dos Magistrados Judiciais, no pleno reconhecimento da necessidade imperiosa da avaliação dos magistrados, instalou na sua última reunião ordinária a expansão judicial, a começar pelos juízes de direito da terceira classe, tendo para o efeito nomeado um novo inspetor judicial, que recaiu na pessoa do juiz conselheiro Silvestre Leite.
Esta suspensão, que se pretende seja exequível, deverá contar com o apoio e compreensão de todos os magistrados e funcionários judiciais, bem como o apoio da assessoria estrangeira, oriunda dos países da CPLP, a fim de cumprir com as emanações dos artigos 74º e 56º dos Estatutos dos Magistrados Judiciais, essencialmente, facultar ao Conselho Superior dos Magistrados Judiciais elementos pormenorizados sobre o mérito dos juízes e funcionários judiciais, bem como o estado dos serviços judiciais, que permitirão ultrapassar as dificuldades dos inspecionados. Por isso, faço um apelo no sentido de se pôr à disposição da mesma todos os meios que garantam a efetivação deste propósito. Creio que com isto demos um sinal claro de que estamos abertos à inspeção judicial, bem como às reformas pretendidas para o setor da justiça, desde que sejam de forma inclusiva, transparente, verdadeira e democrática, com os juízes e funcionários judiciais e não contra estes, em estrita observância dos termos constitucionais e das demais leis da organização judiciária e no respeito pelo princípio de separação de poderes. No meu entender, a reforma do setor da justiça e particularmente no que toca aos tribunais não se faz com palavras vãs, com discursos populistas em busca de protagonismos, mas sim com ações práticas e concretas e com meios financeiros à altura, ente para ente com dinheiro, devendo a mesma passar pela imediata separação física do Supremo Tribunal de Justiça e toda a sua estrutura do Tribunal de Primeira Instância, de modo a se garantir uma verdadeira interdependência dos tribunais, evitando situações de promiscuidade existentes e prevalecentes, já que o Supremo Tribunal de Justiça e o Tribunal da Primeira Instância estão instalados no mesmo edifício, cujo espaço tornou-se bastante exíguo e não se compadece com as responsabilidades atribuídas a este Tribunal de Recurso pelo preenchimento das vagas do Supremo Tribunal de Justiça, dando a composição de 8 juízes conselheiros, em conformidade com o estatuído no artigo 29 da Lei de Base do Sistema Judiciário, garantindo desta forma a interdependência dos juízes e da inspeção judicial, pela criação de condições para nomeação com máxima urgência de mais juízes de direito para os tribunais da primeira instância, pelo reforço de critérios para nomeação de juízes com alguma experiência e maturidade para o exercício dessa função, pela construção de um Palácio de Justiça, pela criação de tribunais de família de menores de trabalho, pela melhoria de condições de trabalho nos tribunais regionais do Príncipe e Lembá, na Polícia de Investigação Criminal, na Cadeia Central, no Registro Civil, no Arquivo de Identificação Civil e Criminal, pela construção de uma cadeia na região autónoma do Príncipe e criação de uma célula funcional da Polícia Criminal, na região autónoma do Príncipe, pela criação de condições que permitam a instalação em definitivo dos magistrados e funcionários judiciários do Ministério Público na região autónoma do Príncipe, pela aprovação de uma lei que obriga a apresentação das peças processuais acompanhadas de suporte informático, sem prejuízo da apresentação em formato de papel, pela instalação de tribunais distritais, conforme previsto na Lei de Base do Sistema Judiciário, pela organização de cursos e formações de capacitação dos funcionários e magistrados judiciais de forma contínua e permanente, pela aquisição com urgência de viaturas para os juízes que não as possuem ou que as possuam em estado avançado de degradação, pela revisão e adequação da Lei de Base do Sistema Judiciário e dos Estatutos dos Magistrados Judiciais, bem como das leis adjetivas e substantivas, sobretudo cíveis, administrativas, laborais, de família e menor, tornando-as mais flexíveis e compatíveis com a realidade e necessidade de São Tomé e Príncipe, pela instalação de gabinetes para os advogados, para os magistrados do Ministério Público e de uma sala para os testemunhas nas instalações dos tribunais, pela informatização e sonorização da sala de audiências, pela criação do sistema de base de dados e gestão processual e, por fim, pela criação de um centro de formação jurídica e judiciária no país. Excelências, os tribunais judiciais vivem carências de ordem financeira e orçamental jamais vistas em parte nenhuma do mundo e com dívidas
que se tornaram necessárias à praça, aliás, à própria realização desta cerimónia de abertura do ano judicial, sem pompas nem circunstâncias habituais, é prova irrefutável desta afirmação. Por isso, não é de se entender por que razão não se depositou, até ao presente momento, os 10% do valor obtido da venda dos produtos encontrados nos famosos barcos apreendidos, com todos os recheios nas águas territoriais e que foram declarados perdidos a favor do Estado da República Democrática de São Tomé e Príncipe por tribunais judiciais são-tomenses, nos cofres dos tribunais, tal como preceituado no artigo 155 do referido código, que passo a citar. Pela venda de objetos apreendidos em processos criminais, deduzir-se-á para o cofre do tribunal 10% das quantias arrecadadas. Fim de citação. Isto é de tamanha gravidade e responsabilidade que não se colocar à disposição dos tribunais o que é deles por direito, inventou-se competências e poderes discricionários inexistentes, ignorou-se a existência do juízo de execução de pena, o que revela uma autêntica e grosseira falta de respeito do órgão de soberania ao governo para com o órgão de soberania aos tribunais e ainda grosseiro desrespeito às leis da República que se jurou cumprir, respeitar e defender. O governo, na pessoa do primeiro-ministro, vem dizendo que a venda dos referidos objetos foi efetuada com base na disposição do artigo 104 do Código Penal vigente, o que não passa de um erro de interpretação, já que o número 3 deste artigo reza o seguinte: os objetos declarados perdidos a favor do Estado, a que a lei não fixa destino especial e têm um valor económico, são vendidos logo que transitada a decisão final em leilão anual a organizar pelo juiz presidente do tribunal, devendo por rito da venda reverter-se para um fundo próprio dos serviços prisionais, significando que a norma em referência não confere ao governo qualquer competência ou poder administrativo para efetuar a venda dos objetos declarados perdidos a favor do Estado. Portanto, o governo só podia proceder à venda dos referidos objetos mediante autorização judicial previamente concebida para o efeito tal como fez, e não de outra forma. Não deixa de ser. Não deixa de ser estranho que, a quando das respostas prestadas pelo primeiro-ministro e chefe de governo numa das sessões parlamentares a propósito da interpelação feita ao mesmo sobre o assunto, diante de todos os deputados, este confirmou ter negociado e vendido os objetos em apreço, após ter obtido confirmação do trânsito em julgado da sentença por parte do Presidente do Supremo Tribunal de Justiça e com base na autorização judicial concedida para o efeito. Para hoje, vir negar o depósito do respectivo valor no cofre dos tribunais, conforme os termos do artigo 155 do Código de Processos Judiciais, sob alegações de que a referida autorização judicial caducou-se. Nada mais falso e inaceitável, cujo objetivo entendo ser apenas o de deixar os tribunais desprovidos do que é seu por direito e continuarem bloqueados financeiramente. Outro aspecto a se ter em conta é que, independentemente dos meios e artifícios recorridos para a venda dos objetos apreendidos em processos de crimes e declarados perdidos a favor do Estado, aplica-se sempre o artigo 155 do Código de Custos Judiciais, por ser este o único e especial instrumento jurídico legal que regula a taxa de justiça em São Tomé e Príncipe. Há informações dignas de fé que dão conta que alguns sectores envolvidos na operação de apreensão dos referidos barcos já receberam o valor pecuniário a que têm direito. E por que não os tribunais? Daí que, perante todos os presentes, faço um apelo ao governo, na pessoa do seu primeiro-ministro-chefe, para que sejam depositados 10% do valor obtido da venda dos referidos objetos apreendidos nos cofres dos tribunais, tal como preceituado no artigo 155 do Código de Processos Judiciais, de forma que os tribunais possam gerir o que é deles, no âmbito da sua autonomia administrativa e financeira, e honrar os compromissos assumidos perante os credores, bem como pelo bem da justiça e pelo respeito das leis da República que jurou cumprir, respeitar
e defender. Todos falam mal da justiça, criticam os tribunais e seus magistrados e clamam por uma melhor justiça, mas na verdade ninguém se preocupa realmente com o seu estado de funcionamento no concernente aos meios materiais e financeiros disponíveis, mantendo-os, pelo contrário, totalmente bloqueados e sufocados em todos os sentidos. Os juízes, na sua maioria, não dispõem de meios de transporte. E por falar disso, ouviu-se o senhor primeiro-ministro, de viva voz, perguntar numa das sessões parlamentares se perguntaram aos magistrados judiciais se já localizaram e foram buscar as viaturas que se encontram escondidas no mato-mato. Ouvido por todos. E aqui pergunto, serão os tribunais o único setor público do Estado que tem viaturas avariadas em oficinas mecânicas sem condições de as reparar por falta de recursos financeiros? Será que as viaturas afetas aos tribunais são feitas de materiais tão especiais que não se danificam mesmo depois de vários anos de uso? Será que os juízes não têm dignidade para serem os afetas viaturas condignas e que os prestigiem nas funções que desempenham? Deverão os juízes andar a pé, de boleia, de motoqueiro ou de viaturas emprestadas a terceiros, como tem acontecido com alguns? Será que isto dignifica os tribunais, o país e seus dirigentes? Tendo os juízes nestas condições, quando a lei lhes confere em sede direitos especiais, dentre outros, o direito à viatura e combustível para uso profissional e pessoal. Ainda no capítulo meios de transportes, aproveito para alertar aos presentes que nos aproximamos do período eleitoral, ainda neste ano, em que todos os magistrados judiciais estarão envolvidos, compondo e presidindo as mesas das assembleias de apuramento dos resultados das eleições legislativas, autárquicas e regionais. Por isso, exorto neste ato solene de abertura do ano judicial para que pensem muito seriamente sobre o assunto e garantam transporte aos juízes, a fim de estes poderem desempenhar com eficácia e prontidão todas as suas atribuições e competências de forma exemplar e independente. Excelências, a separação de poderes e o respeito pelas leis constituem a base da democracia. E onde ela não existe, poderá ocorrer, mais tarde ou mais cedo, a tirania, a ditadura e a asfixia de uns poderes, de um sobre os outros, dos poderes instituídos. É por isso, ter-se em atenção que uma eventual tentativa de intromissão ou de invasão de competências alheia por parte do Poder Executivo ou outro na esfera do Poder Judicial, como se pretendeu na proposta de lei para a criação do Conselho Nacional de Justiça, avançada pelo Governo em 2013, e que ainda se pretende, poderão inverter os valores que devem ser sempre definidos, defendidos num Estado de Direito Democrático. Por isso, apelo pela necessidade do respeito mútuo entre os órgãos de soberania, tal como vem plasmado na Constituição da República, que todos juramos respeitar e defender. Nesse sentido, penso ser judicioso alertar pela tentativa de resolver as querelas de ordem políticas entre os atores políticos por via de processos judiciais, visto que os tribunais estão apenas ao serviço da administração da justiça em nome do povo. Se me refiro-me a isto, é porque é sintomático a tentativa de imputação aos tribunais, situações passíveis de subscrever esta matéria pelas críticas e suspeitas infundadas e tentativa de colagem dos magistrados aos interesses políticos partidários ou de grupos, quando são tomadas estas ou aquelas decisões ou quando as decisões tardam sem chegar. Por isso, torna-se imperioso afirmar claramente que as questões políticas devam resolver-se em sede política e as questões de direito em sede judicial, para que não haja qualquer equívoco. Por favor, não tentem instrumentalizar, politizar, nem governamentalizar a justiça, para além do estatuto na Constituição e nas demais leis da República, porque senão continuaremos a assistir à quebra de prestígio do Poder Judicial, protagonizada por aqueles cuja pretensão nada tem a ver com a salvaguarda do Estado de Direito, nem com o melhoramento na relação da justiça, como temos vindo a assistir, infelizmente, nos últimos tempos. Os tribunais judiciais
santomenses são legítimos e têm competência para julgar tudo e todos na República Democrática de São Tomé e Príncipe, e são o único órgão de soberania competente para legitimar as eleições que se realizam no país, declarar os vencedores aos cargos para os quais concorreram. Por isso, estão preparados para legitimar as próximas eleições e todos quantos venham nelas concorrer. Excelências, a independência dos tribunais e dos juízes deve ser salvaguardada. Por isso, no exercício da nobre função de julgar, a lei estabelece mecanismos de proteção aos juízes, tais como a não sugestão desses às ordens ou instruções, tais como a inamovibilidade, a exclusividade, a irresponsabilidade pelas decisões por eles tomadas, obrigando-os a serem independentes, imparciais e isentos na sua atuação e não só, na imposição ou reposição da legalidade, não podendo decidir a pensar em satisfazer ou agradar o governo e seus membros ou qualquer outro órgão do poder político, porque se assim o fizerem, estarão a condenar-se à independência, à dependência, digo, à parcialidade, sujeitando-se às conotações políticas partidárias, governativas e necessárias, colocando sob suspeita todas as decisões que vierem a proferir no exercício das suas funções no futuro, passando por pedintes. Só assim se justifica a forma como é anunciado, discutido e aprovado o orçamento para os tribunais. Só assim se justifica o não depósito até hoje dos 10% do valor obtido da venda dos objetos apreendidos em processo criminal nos cofres dos tribunais. Só assim se justifica a indicação das verbas orçamentais para os tribunais no quadro de investimento público, sabendo de antemão que essas verbas nunca caem, bem como outras soluções sobre as quais reservo-me ao pronunciamento do momento. Ao terminar, gostaria de reiterar uma vez mais a disponibilidade da magistratura judicial para a reforma e as mudanças que a justiça requer e que o país exige, apologistas, entretanto, das mesmas serem inclusiva, transparente, verdadeira e democrática, na estreita observância dos princípios constitucionais e no respeito pelo princípio de separação de poderes. O sucesso da justiça, de uma forma em geral, depende da existência de magistrados e advogados fortes, capacitados e coerentes, sendo o êxito da justiça penal dependente da boa instrução criminal, com a junção de provas materiais credíveis e em tempo. E enquanto isto, o êxito da justiça civil depende da boa intervenção dos advogados, a começar pela apresentação das petições iniciais e outras peças processuais simplificadas, objetivas e atendíveis, assentadas em factos e provas reais, sustentadas por normas jurídicas correspondentes e não contraditórias com a causa de pedido, passando por pedintes. Só assim se justifica a forma como é anunciado, discutido e aprovado o orçamento para os tribunais. Só assim se justifica o não depósito até hoje dos 10% do valor obtido da venda dos objetos apreendidos em processo criminal nos cofres dos tribunais. Só assim se justifica a indicação das verbas orçamentais para os tribunais no quadro de investimento público, sabendo de antemão que essas verbas nunca caem, bem como outras soluções sobre as quais reservo-me ao pronunciamento do momento. Ao terminar, gostaria de reiterar uma vez mais a disponibilidade da magistratura judicial para a reforma e as mudanças que a justiça requer e que o país exige, apologistas, entretanto, das mesmas serem inclusiva, transparente, verdadeira e democrática, na estreita observância dos princípios constitucionais e no respeito pelo princípio de separação de poderes. O sucesso da justiça, de uma forma em geral, depende da existência de magistrados e advogados fortes, capacitados e coerentes, sendo o êxito da justiça penal dependente da boa instrução criminal, com a junção de provas materiais credíveis e em tempo. E enquanto isto, o êxito da justiça civil depende da boa intervenção dos advogados, a começar pela apresentação das petições iniciais e outras peças processuais simplificadas, objetivas e atendíveis, assentadas em factos e provas reais, sustentadas por normas jurídicas correspondentes e não contraditórias com a causa de pedido.
Senhora, Sua Excelência, Senhor Presidente do Tribunal de Contas, Senhora Ministra da Justiça, distintos magistrados judiciais e do Ministério Público, senhores advogados, senhores representantes do corpo diplomático e das organizações internacionais acreditadas em São Tomé e Príncipe, altas chefias civis e militares, paramilitares, distintos convidados, minhas senhoras e meus senhores. Senhor Presidente, pelo respeito que devo a Vossa Excelência, vou pronunciar efetivamente esse discurso, pois jamais vi numa sessão solene de abertura de um ano judicial uma situação dessas. Eu lamento e compreendo o constrangimento dos senhores ilustres magistrados, porque sei que preferiam que a solenidade deste ato merecesse outra elevação, outra lianeza, outro trato, e não efetivamente aquilo a que penosamente se assistiu durante mais de uma hora. Mas exercer o cargo público é exatamente ter o estômago para se poder ouvir coisas desta natureza, e no respeito por todos vós, particularmente por Sua Excelência, Sr. Presidente da República, vou fazer o uso da palavra nesta cerimónia solene. Da abertura do ano judicial, e gostaria, como é natural, de começar por saudar Vossas Excelências, os mais altos responsáveis da Administração da Justiça. Esta minha saudação é extensiva a todos os operadores judiciários que, apesar de inúmeras dificuldades, têm dado o melhor de si pela boa causa da Administração da Justiça. Saúdo de forma particular aqueles que me ligam, laços amigos e tão fortes de afeto e apreço. Esta é uma ocasião soberana em que os mais altos responsáveis pelo sistema judicial procedem a um balanço e a uma reflexão conjunta sobre o estado da nossa justiça. Decorrido um ano após a realização da abertura do ano judicial em 2013, mantenho o que então afirmei, convicto que, através de um espírito de entendimento e diálogo, será possível colocar a justiça cada vez mais ao serviço dos destinatários. Senhor Presidente da República, Excelências, minhas senhoras e meus senhores, o funcionamento da justiça tem constituído uma das minhas principais preocupações, tendo em conta os reflexos que tem na vida cotidiana dos cidadãos, nos equilíbrios sociais, no desenvolvimento económico e social e na credibilidade externa do país. O sistema judicial é considerado um domínio especialmente relevante para a recuperação económica e desenvolvimento do país. Por isso, deverá constituir nossa inspiração à procura de caminhos seguros para a construção de um futuro de paz e concórdia capaz de efetivar os sagrados direitos fundamentais do cidadão. Na senda das grandes exigências que a nossa sociedade vem fazendo, a recorrente questão da reforma da justiça foi reiterada de forma expressa por ocasião do diálogo nacional realizado recentemente no país. Por isso, não há que deixar que as coisas continuem como estão, em face ao olhar crítico e atento dos cidadãos sobre a administração da justiça. Com efeito, o irregular funcionamento da administração da justiça, pelo persistente atraso na resolução dos conflitos e pela imprevisibilidade que sugere algumas das decisões proferidas nos nossos tribunais, transmite, com certeza, sentimentos de insegurança jurídica
afetam a credibilidade e o prestígio dos operadores judiciários e abala um dos pilares essenciais do Estado de Direito Democrático. Imprescindíveis para a administração da justiça, os advogados são os defensores natos de todos os direitos, de todos os interesses e de todas as liberdades. Como parte indissolúvel do corpo da administração da justiça, a Ordem dos Advogados, desde a sua institucionalização, tem-se afirmado na defesa e realização dos direitos fundamentais do cidadão. Aproveito o ensejo para reiterar ao novo bastonário, Dr. André Aureliano Aragão, a inteira disponibilidade do Governo para continuar a cooperar com a Ordem dos Advogados de São Tomé e Príncipe. Senhor Presidente, Excelências, nenhum poder do Estado pode invocar a sua independência para isolar-se, porque estaria a pôr em causa o necessário equilíbrio entre os poderes e funções do Estado. O denominado princípio da separação de poderes insere nele próprio a ideia de controle do poder pelo poder e daí a necessidade imprescindível de colaboração de poderes. Com espírito público, dignidade e humildade, estamos disponíveis para retomar a todo momento a discussão sobre o programa de reforma perante o compromisso maior que temos com a cidadania e com o Estado de Direito. A justiça é um dos pilares fundamentais do Estado de Direito. Pela sua neutralidade, mantém o equilíbrio nas relações entre os cidadãos e entre estes e os agentes públicos. Por isso, não posso deixar de aludir a denúncias e acusações gravíssimas que recaem sobre um dos magistrados judiciais de primeira instância. A comunidade jurídica do país e os cidadãos em geral continuam a aguardar uma resposta fundamentada e justa do Tribunal sobre este triste episódio trazido ao público. Ao suspeito deve ser garantido o direito ao contraditório e defesa, devendo ser apuradas e esclarecidas as graves imputações que lhe foram feitas. É no mínimo que legitimamente se pode esperar das competentes autoridades judiciais num Estado de Direito, até para preservar o próprio pilar da justiça, da liberdade e da democracia. Entende-se que os tribunais, detentores da principal missão constitucional, devem julgar a todos com a mesma isenção e independência, inclusive os atos dos próprios magistrados, porque ninguém está acima da lei. A reforma supõe igualmente a dotação de condições orçamentais que permitam garantir o acesso de todos a uma ordem jurídica justa. É preciso reforçar-se os meios materiais e humanos, dotar-se os tribunais de novas tecnologias, de instalações com alguma dignidade, em suma, investir na construção e apetrechamento dos tribunais superior e de primeira instância. Senhor Presidente, Excelências, minhas senhoras e meus senhores, o objetivo primordial da ação do Ministério Público é a luta contra a criminalidade económica e financeira, incluindo a corrupção. Não podemos deixar de aludir à imperiosa necessidade de se dotar o Ministério Público de meios de investigação mais apropriados e de equipar a Polícia de Investigação Criminal para o cabal cumprimento da sua missão. Esta magistratura, cujo poder de iniciativa na defesa da legalidade democrática, no exercício da ação penal e na promoção e defesa dos direitos e interesses dos cidadãos e do Estado, importa grandemente reforçar, cabe-se empenhar para se pôr fim à impunidade. É preciso combater de forma eficaz e eficiente todas as formas de criminalidade, com particular relevância para os casos de corrupção, branqueamento de capitais e tráfico de consumo de drogas. No quadro das dificuldades económicas e financeiras que nos fustigam, temos procurado fazer um esforço para proporcionar meios possíveis aos serviços que concorrem para a realização da justiça. Temos a plena consciência da insuficiência dos mesmos devido aos constrangimentos orçamentais a que estamos todos sujeitos. Todavia, a mobilização de parceiros, tanto multilaterais como bilaterais, criou uma nova dinâmica à volta da ideia
da reforma que é preciso capitalizar, nomeadamente no que tange à mobilização de recursos financeiros e assistência técnica para a sua concretização. Como é do nosso conhecimento, a ajuda pública ao desenvolvimento conheceu uma diminuição drástica. Perante o cenário de escassez da ajuda pública ao desenvolvimento, não resta senão recorrer a fontes alternativas de financiamento, que consiste em mobilizar mais recursos internos e atrair o financiamento privado. Daí, o papel relevante que pode desempenhar a boa administração da justiça no crescimento da nossa economia, na medida em que a segurança jurídica melhora o ambiente de negócios e é um elemento importante para atrair investimento direto estrangeiro para São Tomé e Príncipe. A reforma da justiça significa, sobretudo, a vontade política e trabalho sério dos agentes do poder político e do poder judicial na abordagem das principais questões que afetam o funcionamento do sistema judiciário, com senso e ponderação, sem crispações corporativas, para de forma consensual debelar-se as eventuais divergências surgidas no âmbito das soluções. Não haverá eficácia de ação contra a criminalidade sem a devida motivação das forças policiais encarregues de combater o crime, com particular realce para a Polícia de Investigação Criminal. Importa adotar uma política de prevenção, detectar polos de criminalidade e ter uma intervenção mais incisiva nas zonas mais críticas. Há sinais inquietantes atinentes ao consumo de estupefacientes nos estabelecimentos de ensino, a que todos, sem exceção, devemos estar atentos, professores, pais, encarregados de educação, autoridades policiais. Não podemos, por inércia, deixar que a nossa juventude caia na armadilha perigosa e destruidora da droga. Não permitamos que esse flagelo tome conta dos jovens, muitos dos quais desamparados perante a falta de políticas públicas apropriadas devido à falta de recursos, sem trabalho e sem perspectiva, e constituem presa fácil arrastada para o subterrâneo da criminalidade. Senhor Presidente, Excelências, minhas senhoras e meus senhores, a situação vivida no estabelecimento penitenciário apela para uma maior segurança e controle dos presos e uma intervenção nas infraestruturas. Não podemos nos conformar com o conceito da democracia limitado à observância de regras formais. As instituições precisam de funcionar para permitir a realização de direitos individuais e sociais do cidadão. Acredito nas nossas capacidades de fazer uma abordagem séria dos problemas sem procurar bodes expiatórios. Precisamos de reformar e a participação de todos os operadores judiciários é indispensável e essencial. Juntos, identifiquemos que problemas dificultam a realização da reforma, que problemas enfrentam realmente os tribunais atualmente. A palavra de ordem é coragem para reformar o sistema. Reformar no sentido de uma nova cultura jurídica e judiciária. Uma cultura que contemple os valores de respeito à lei, à ordem, à ética. Uma cultura de combate às práticas ilícitas. Como podemos facilmente inferir, existem soluções. É preciso maior empenho de todos e vontade na construção de uma justiça melhor. Tem faltado mais diálogo e alguma vontade política. Estabeleçamos compromissos alargados e amplo, consenso político, na base de diálogo sério com todos os operadores judiciários. Não devemos continuar a adiar o inadiável. Muito grato, senhoras e senhores, pela vossa atenção. Senhor Primeiro-Ministro e Chefe do Governo, Senhor Presidente do Supremo Tribunal de Justiça, Senhor Presidente do Tribunal de Contas, Senhora Ministra da Justiça, Senhor Procurador-Geral da República, Senhor Bastonário da Ordem dos Advogados, representantes do Corpo Diplomático acreditado em São Tomé e Príncipe, Excelências, distintos convidados, senhoras e senhores, é a terceira vez que tenho a honra de presidir esta cerimónia solene de abertura do ano judicial. Ano após ano,
reunimos-nos aqui para cumprir este cerimonial que marca o início de um novo ano de trabalho num setor de primordial importância para o país. Mas esta cerimónia não pode e, sobretudo, não deve ser apenas um mero ritual cheio de formalidade, mas vazio de conteúdo e sem consequências concretas. Não podemos continuar ano após ano a fazer desta cerimónia um somatório de palavras que se esgotam em si próprias e que pouco ou nada produzem na realidade da justiça santomense. Este é um erro em que não podemos continuar a persistir sob pena de aumentar ainda mais a desconfiança dos cidadãos e do povo nas suas instituições e no Estado. Não tenhamos dúvidas que a forma como funciona o setor da justiça em São Tomé e Príncipe é fundamental para que essa relação de confiança não se quebre definitivamente. A chamada crise da justiça, que persiste sem fim à vista, mina um dos pilares essenciais do regime democrático. A realização da justiça é um pressuposto básico para qualquer Estado de Direito, assente no princípio fundamental segundo o qual todos os cidadãos são iguais perante a lei. O irregular funcionamento do setor alimenta a insegurança dos cidadãos, afeta a credibilidade de todos os operadores judiciários e põe em causa o combate pelo desenvolvimento em que todos deveríamos estar envolvidos. Realizar a justiça não é apenas o exercício de uma função essencial do Estado nas sociedades modernas. A forma como, em concreto, se realiza a justiça é um verdadeiro barómetro sobre os direitos, liberdades e garantias dos cidadãos, com consequências diretas na credibilidade interna e externa de qualquer Estado. Para um Estado como São Tomé e Príncipe, a sua credibilidade é uma questão de vital importância para o seu desenvolvimento e, como tal, deve ser encarada devido às consequências que tem nos mais variados domínios, nomeadamente e principalmente a nível económico e social. Um Estado em que a justiça funciona mal é um Estado amputado de uma das suas dimensões mais estruturantes nos dias de hoje, uma vez que é através da boa administração da justiça que é possível promover um sistema de valores, direitos e deveres próprio de uma democracia baseada na liberdade e igualdade entre os cidadãos. Um Estado em que a justiça não desempenha o seu papel é um Estado incapaz de assegurar uma regulação adequada nas relações económicas e sociais. Para um país como São Tomé e Príncipe, que pretende progredir e não ficar a marcar passo, esta é uma situação insustentável e que, por isso, é necessário, de uma vez por todas, colocar um ponto final. É necessário ter a frontalidade de dizer, nesta cerimónia solene, que quando se torna imperioso acelerar o desenvolvimento, esta persistente situação de crise na justiça tem custos incomportáveis para o país e, sobretudo, para as largas camadas da população que sofrem o flagelo da pobreza e que aspiram a melhores condições de vida. Queria, a este propósito, dizer o seguinte:
a independência dos tribunais e dos operadores judiciários, consagrada constitucionalmente, é um fator decisivo e fundamental na administração da justiça, mas essa independência não se pode confundir com a ausência de responsabilidade ou de prestação de contas perante o povo. Recordo esse propósito e, mais uma vez, o que diz o número 1 do artigo 120 da nossa Constituição. Os tribunais são órgãos de soberania com competência para administrar a justiça em nome do povo. Ao administrarem a justiça em nome do povo, os tribunais e as instituições do sistema de justiça não podem eximir-se, através dos seus órgãos próprios, a prestar contas a esse mesmo povo em nome do qual administram a justiça. Recordo a esse propósito o que afirmei aqui perante vós na abertura do ano judicial em 2012. É em nome do povo e na salvaguarda da independência dos tribunais que os órgãos próprios e de autorregulação do setor devem manter permanentemente informada a opinião pública acerca do seu trabalho e sejam capazes, sem qualquer tipo de preconceito corporativista, de separar o trigo do joio, porque, como em todos os setores da sociedade, também na justiça existem bons e maus profissionais, e tal deve ser encarado com naturalidade e não como uma fatalidade. Dizia eu então, e é bom recordá-lo hoje, que quando se questiona permanentemente a credibilidade e transparência e, sobretudo, o eficaz funcionamento do nosso sistema de justiça, fica irremediavelmente comprometida a relação de confiança entre os cidadãos em geral e o Estado. Fica em crise o rigor e a segurança do comércio jurídico para os diversos agentes económicos, tudo com um impacto profundamente negativo na confiança entre os parceiros internacionais e São Tomé e Príncipe. Desde então, permitam-me que pergunte: o que é que foi feito para inverter esse estado de coisas no setor da justiça, no sentido de promover a transparência, a eficácia e o escrutínio da legalidade dos atos dos seus agentes ou das consequências das suas omissões? Nos últimos 12 anos, alertei pedagogicamente para a necessidade de se iniciar, através de uma cultura de cooperação e de diálogo construtivo, uma reforma estrutural no setor que responda às exigências dos cidadãos e que possibilite uma verdadeira mudança nesta situação. Afirmava no ano passado, e é bom recordá-lo hoje, ser possível com os nossos parceiros e com os instrumentos ao nosso dispor nas organizações internacionais de que fazemos parte, nomeadamente no âmbito da CPLP, iniciar um processo reformista, quer no plano institucional, quer na modernização do quadro legal, que coloque ao serviço dos operadores judiciários as condições e os instrumentos necessários para aumentar a sua eficácia no combate à criminalidade. Tal como então, hoje é possível afirmar de novo que São Tomé e Príncipe precisa, mais do que nunca, de um sistema judiciário ao serviço do seu desenvolvimento económico, credível e transparente, e que transmita confiança aos cidadãos e agentes económicos nacionais e estrangeiros. Esse sistema judiciário que o país reclama só é possível concretizá-lo, como tenho afirmado, através de uma reforma estrutural e profunda que não pode continuar
a ser permanentemente adiada com recurso aos mais diversos alibis. Trata-se de uma questão crucial para o desenvolvimento do país e, como a experiência dos últimos anos tem demonstrado, só será possível realizá-la através do diálogo e dos mais amplos consensos possíveis em democracia. No que respeita ao poder político, esta é uma responsabilidade que não é exclusiva de quem exerce o poder. É uma responsabilidade de quem está no governo e na oposição, porque neste domínio, tão estruturante para o desenvolvimento do país, é necessário um compromisso que ultrapasse os ciclos eleitorais e os interesses conjunturais e que, dessa forma, permita vencer as resistências e os obstáculos que têm levado ao adiamento da tão reclamada reforma da justiça. Estou firmemente convicto que só dessa forma será possível realizar uma verdadeira mudança no setor da justiça nesta ou na próxima legislatura. O interesse nacional exige, assim, que este compromisso para reformar a justiça seja tido em conta através do debate de ideias e de soluções nas eleições que o país vai realizar este ano. Excelências, senhoras e senhores, ao terminar esta minha intervenção, quero dirigir uma saudação especial a todos os operadores judiciários, juízes, magistrados do Ministério Público, advogados, solicitadores, oficiais de justiça e demais funcionários que diariamente se dedicam a este setor de primordial importância para o país. Neste início do novo ano judicial, não poderia deixar de sublinhar a importância das funções que desempenham em circunstâncias muitas vezes difíceis e longe do que seria desejável. Quero apelar ao vosso sentido de responsabilidade e desejar-vos bom trabalho e sucesso no desempenho da vossa missão, porque o vosso sucesso será também o sucesso do país. Declaro aberto o ano judicial e muito obrigado pela vossa atenção.